que é que tem aí? Qual que é o problema? O que é que você tá vendo aí? Que duas horas da manhã, você me acorda pra matar um mosquito, Maia? Um mosquito? 2 horas da manhã é hora de matar mosquito, Maia? Já tá morto. Chega. Vai deitar. Já morreu, Maia. Maia, chega. Você já matou. Vamos deitar. Já é mais de 2 horas. Dormi. Vai deitar. Maia. É, dormi agora, viu? Deita aí. Quietinha. Ai, meu Deus.